faço maná antes que seja tarde. Se plante minha irmã, se plante minha irmã, crie seu espaço maná. Crie seu espaço maná antes que seja tarde. Se liga meu irmão, se liga meu irmão, crie seu espaço maná. Crie seu espaço maná antes que seja tarde. Se plante minha irmã, se plante minha irmã, crie seu espaço maná. Crie seu espaço maná antes que seja tarde. Se liga meu irmão, se liga meu irmão, crie seu espaço maná. Desejo de poder, de poder sobre o outro, de poder sobre o outro. Humano é desejo de poder, de poder, de poder sobre o outro, de poder sobre o outro. Crie seu espaço maná antes que seja tarde. Se plante minha irmã, se plante minha irmã, crie seu espaço maná. Crie seu espaço maná antes que seja tarde. Se liga meu irmão, se liga meu irmão, crie seu espaço maná. Espaço humano.